Olá, eu sou o professor José de Assis, dando sequência ao projeto Carômetro. Na aula anterior eu preparei o ambiente de desenvolvimento e nesta aula vou iniciar o projeto começando pelo banco de dados. Aqui no meu computador eu tenho o MySQL Server instalado localmente e também a ferramenta Workbench que eu vou usar para criar a base de dados e a tabela. Para criar uma base de dados no MySQL, a gente usa o comando create database e o nome da base de dados que eu vou chamar de db carômetro, sem usar acento. Ponto e vírgula no final, combinação de teclas Ctrl Enter. Do lado esquerdo, em esquemas, eu vou atualizar e a gente enxerga aqui em cima esta nova base de dados que foi criada. Em um servidor de banco de dados, a gente pode ter várias bases de dados. E para selecionar a base de dados que eu vou trabalhar, eu vou digitar aqui o comando e use db carômetro. Ponto e vírgula no final, combinação de teclas Ctrl Enter. Percebam aqui, em esquemas, que ele destacou a base de dados db carômetro. Para criar uma tabela dentro dessa base de dados, eu uso aqui o comando create table e o nome da tabela que eu vou chamar de alunos. Abre parênteses. E essa tabela ela vai ter 3 campos. O primeiro campo eu vou chamar de RA, que é o campo que vai identificar o registro do aluno. O tipo de dados que esse campo irá armazenar são números do tipo inteiro. Vou definir também esse campo como chave primária, primary key, e também vou definir que o RA seja atribuído automaticamente a cada aluno cadastrado. Para isso, eu uso o comando auto-incremente. Vírgula, o próximo campo vai ser o nome do aluno. Vou usar aqui o tipo de dados varchar, que aceita uma string de caracteres variados. Vou definir aqui dentro de parênteses o tamanho máximo de 30 caracteres para ele armazenar aqui na tabela. E esse campo vai ser obrigatório. Comando not null. Vírgula. Para armazenar a imagem, vou criar outro campo chamado foto e vou usar aqui o tipo long blob. O tipo blob elimina a necessidade de um sistema de arquivos separado para armazenar as fotos do aluno. Neste projeto, as fotos dos alunos são pequenas e devem estar sincronizadas com os dados do estudante. Então, o tipo blob é adequado para usar neste projeto. Em projetos futuros, vou mostrar outras formas de armazenar imagens no banco de dados. Esse campo aqui também ele vai ser obrigatório. Vou usar aqui o comando not null. E como esse é o último campo, eu não uso aqui vírgula. Vou aqui fechar parênteses, ponto e vírgula no final. E nesse ponto a combinação de teclas Ctrl Enter. Vou atualizar aqui em cima o esquema. Expandindo aqui tabela alunos, a gente enxerga aqui as colunas que foram criadas. Você também pode aqui digitar o comando describe, o nome da tabela, que eu chamei de alunos. Ponto e vírgula, Ctrl Enter. Ele traz aqui as informações dos campos do tipo de dados, validações, chave e esse conteúdo extra que atribui automaticamente um RA para cada novo aluno. Para a continuação do projeto, é importante obter algumas informações sobre o banco de dados. Vamos lá, aqui no Windows eu vou digitar o comando MySQL e vou selecionar este prompt MySQL 8 Command Line Client Unicode. Vou entrar aqui com a senha do root. Essa senha foi criada na instalação do MySQL. E ele me mostra aqui em cima
que eu estou usando a versão 8.0.32 do MySQL. Se você tiver aqui outra versão do MySQL, no final, por exemplo, 29, 30, 31, ou até mesmo 33, 34, 35, e assim sucessivamente, não tem nenhum problema. O importante é que a versão do MySQL seja a versão 8. Aqui no Workbench, se eu clicar aqui na casinha, eu estou rodando aqui este servidor localmente na porta 3306 e na instalação aqui no meu computador eu criei um usuário de nome DBA e defini uma senha para este usuário. Você precisa saber de todas essas informações para poder conectar o banco de dados MySQL no Java. Eu separei aqui um bloco de notas. O meu servidor de banco de dados é o MySQL versão 8.0.32. A minha URL é localhost 2.3306, que é a porta padrão que eu estou usando. O meu usuário é DBA. A senha deste usuário eu defini como DBA com D maiúsculo, @123456. Atenção, esta senha eu defini na minha instalação do MySQL. Você deve aqui anotar a senha que você definiu quando você instalou o seu MySQL. E finalmente, o nome do banco de dados é dbcarômetro. Por enquanto, é só.